Eu vou lá para fora agora com o repórter Diogo Monteiro, que tem informações para a gente sobre a abertura da Operação Mulher Segura, que foi deflagrada hoje pela Secretaria de Segurança Pública do Paraná. Diogo, boa noite para você. Conta para a gente do que se trata aí essa operação, né? Olá, Rafa, uma boa noite para você, boa noite para todos que acompanham o Litoral Urgente, voltando, né, a participar do LU depois de uma semana aí na manhã da TVCI. Mais informações, então, em relação a essa operação que começa, né, em todo o estado do Paraná. Inclusive, essa operação já começou aqui mesmo, né, no Litoral Urgente, já debatemos um pouco desse assunto que foi discutido na Assembleia Legislativa do Paraná, a Operação Mulher Segura. Operação que visa unir as forças de segurança, tanto do estado do Paraná, quanto dos municípios e também as forças federais para essa discussão, né, de combate à violência contra a mulher. Aqui no estado do Paraná, nós temos então as guardas civis municipais, né, também a polícia civil, que tem feito um trabalho importante em relação às delegacias da mulher e, claro, né, aqui em Paranaguá, a guarda civil municipal com o trabalho da patrulha Maria da Penha. Quem vai falar então sobre esse início da operação, detalhes dela e como ela vai funcionar é o major João Pedro, da Polícia Militar do Paraná, que esteve, então, no Palácio Taguaré, na tarde desta segunda-feira, aqui em Paranaguá, para dar o pontapé, o lançamento, então, desta operação, aqui na Cidade Mãe do Paraná. Vamos acompanhar. Uma operação desencadeada pelo Governo do Estado, através da Secretaria de Segurança, envolvendo todos os órgãos de segurança pública do Estado. Então, as ações de polícia da operação, elas já estão sendo desenvolvidas e agora também damos lançamento ao programa Mulher Segura, que são palestras e outras atividades para dar conhecimento para as mulheres de seus direitos. Bom, Rafa, também quem esteve, né, nesta reunião, neste lançamento, foi a delegada da mulher aqui de Paranaguá, a Maluá Soares. Ela que falou, então, da importância, né, desses movimentos, principalmente para garantir à mulher a questão da autonomia, de fazer, então, a denúncia, o boletim de ocorrência e, principalmente, fazer o pedido, então, né, do documento importante, que é a questão mais evidente em relação aos crimes voltados à mulher, né, o documento relacionado, então, ao que mantém a distância do agressor da vítima. E a delegada fala também sobre essa segurança que a mulher vai ter na hora de fazer a sua denúncia. Na semana passada mesmo, a gente fez uma operação chamada Operação Mulher Segura. Cerca de 20 policiais civis saíram às ruas para dar o cumprimento de mandados de prisão em aberto contra autores de crimes de violência doméstica. Então, a polícia, ela está atuando na cidade. As mulheres, elas podem se sentir 100% à vontade para ir até a delegacia, para estar denunciando que os casos serão investigados e os autores, eles serão responsabilizados criminalmente. Pois é, Rafa, então essa questão da medida protetiva é muito importante, inclusive aqui em Paranaguá esse número subiu muito, né? Subiu de 500 para 800 pedidos de medida protetiva. São as mulheres que estão tendo voz aqui na cidade de Paranaguá, principalmente a esses crimes cometidos, então, seja as agressões verbais, as físicas, as psicológicas também, que são todos os tipos de violência que a mulher vem sofrendo. E é um debate importante, né? A partir de agora, várias palestras, várias outras situações serão relacionadas a esse trabalho, então, de mostrar para as mulheres a sua importância em relação à denúncia e também os seus direitos. Mas quando se fala em violência contra a mulher, né, Rafa, acredito que você compactua também da minha opinião, a gente tem que falar diretamente com os homens, né? Isso não pode acontecer. A agressão, independente do que ela aconteça, de que forma ela aconteça, ela precisa ser punida. E é claro que a Polícia Civil, a Justiça, a Polícia Militar e a Guarda Civil Municipal aqui em Paranaguá têm desempenhado esse trabalho, esse papel para poder coibir cada vez mais a violência. Tivemos muitos números altos em relação a feminicídios, tentativas de feminicídio. Inclusive, esse ano nós tivemos uma situação bem grave de um homem que atirou contra sua mulher na chegada de uma academia, estava ali com coquetéis molotovs dentro da mochila com a intenção, então, de atacar essa mulher. Então, são essas e outras agressões que não devem acontecer e, claro, esse momento da Patrulha Mulher Segura, nessa operação programa do Governo do Estado, chega em Paranaguá e que os efeitos sejam positivos aqui no litoral.
espera, né, Diogo? Agradeço você aí pela cobertura desse assunto, que é muito importante. Amanhã o Diogo vai trazer a reportagem completa para vocês. E, de fato, Diogo, concordo contigo quando você diz que esse papo tem que ser reto com um homem ali na relação, porque é dali que parte essa agressão, muitas vezes, dentro de casa. Diogo, na maioria das vezes, na verdade, né? Obrigado, Diogo, pelas suas informações. Daqui a pouquinho, qualquer novidade, você volta a nos chamar. Agora, o que é verdade também, dentro disso tudo que o Diogo falou ali, gente, que está cada vez mais comum, mais normal, né? A gente saber que há uma mulher com alguma medida protetiva perante o seu ex, né? Não é difícil mais. Hoje em dia era algo assim que causava um espanto enorme. Mas hoje em dia não é mais tão difícil assim você encontrar, viu? Tem muitas mulheres, e graças a Deus que tem, né? Porque assim, elas estão cada vez mais lutando pela sua honra, pela sua vida, pela segurança sua e da sua família, né? Coisas que muitas vezes o parceiro deixa de gerar. Não só para a mulher, mas para as crianças, para os familiares demais ali que eles têm, né? Os dois têm dentro de casa ou ao redor disso.